já tava desconfiado desse colateral, velho. Mas agora eu tenho certeza absoluta que o maior motivo do meu mal-estar todo esse tempo, desde quando eu saí do hospital, é esse colateral que eu tô tendo. Eu não sei se vai dar pra ver aqui. Ó. Os vasos sanguíneos mais dilatados. O olho, o rosto vermelho. E essa dor. Eu sentindo cabeça no jogo. Já tem um bom tempo. Fala, meus manos, olha eu aqui de novo, gravando um videozinho pra vocês aqui, pra explicar mais pra vocês a respeito desse lance que vocês viram no título do vídeo. Gente, o assunto do vídeo é pressão arterial, tá? Como vocês podem ver, eu tô aqui, tô deitado na cama, tô repousando. Por quê? Ordem médica. Mas antes de mais nada, deixa eu dar os recados aqui. Você que está em busca de um laboratório interessante, um laboratório bacana, um laboratório que tem compromisso com a qualidade do produto que produz, tá na descrição do vídeo o link da American Plus Pharma, tá? É o laboratório que eu indiquei pro pessoal lá na Casa Maromba. Tem muita gente utilizando já, eu tenho muito patrocinado, tem bastante gente curtindo a relação custo-benefício dos produtos. O resultado é muito bom, o preço não é caro. Então fica a dica para você aí, tá? E se você quiser, você pode usar o meu cupom, também tá na descrição do vídeo, tá bom? 5% off de desconto para vocês. Também tem meu parceiro da loja Maromba. Eu comentei no último vídeo que eu tava usando o MK677 e eu uso muito Cardarine MK677 da Enhanced, que vende na loja Maromba, por um motivo, galera. O meu colesterol sempre foi o que alterou muito e a Cardarine salvou esse problema. Eu não me preocupo mais com esse problema. É fantástico o efeito que ela causa, tá? Então, Tio Sam, parceria com a loja Maromba, você pode ir lá adquirir com o meu cupom BIKE10 também. E também a minha parceria com a Arte Ciência. Muita gente perguntou o que eu fiz para controlar a ansiedade e o sono. Quando eu tava tomando Trenbolona agora no protocolo, em doses mais altas, eu mostrei pra vocês um produtinho que eu mandei manipular chamado Zolpidem. Vai lá, também tem o telefone na descrição, você também tem 10% de desconto com o cupom BIKE10. Chama lá o Renato, fala pra ele dos manipulados que o Bike usou. Caso você vai querer fazer um ciclo parecido aí de cutting, ajuda bastante, tá? Vou deixar a lista de manipulados também que eu usei, pra que que serve cada coisa, para cada tipo de hormônio, para cada tipo de colateral, aí na descrição do vídeo. Porém, tem um colateral que eu não me atentei, 95% das pessoas não se atentam, e era sobre isso que eu queria falar com vocês aqui, que é o colateral silencioso e mais mortal, acho que pode existir para um bodybuilder, que é a pressão arterial, ok? É um colateral silencioso porque ele não dá sinais do que você vai passar. Quando ele começa a dar sinais, é sinal de que você já está começando a ter sérios problemas, ou seja, no meu caso, eu sempre tive algumas alterações de pressão desde 2016, 2017 para cá, com o uso de esteroides anabolizantes, principalmente proveniente do uso de trenbolona. Retenção hídrica nunca me causou muito problema de pressão arterial, mas a trenbolona causa por outros mecanismos, por exemplo, aumento da eritropoiese, tá? Aumento do número de glóbulos vermelhos no sangue. E mesmo estando com o hematócrito controlado, estando com o HDL e o LDL controlado, eu tinha assim, essas alterações de pressão. Minha pressão há muito tempo que não ficava regular, eu ficava sempre 14 por 12, 15 por 13. Isso não é interessante. E nesse calor desse ano, eu comecei a reparar que eu estava passando muito mal,
Muito, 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 muito. E isso foi concomitantemente ao fato de eu ter voltado de São Paulo. Lá o clima já é muito mais ameno, tem mais umidade no ar. E eu achei que é porque eu tinha desacostumado com o clima de Rio Preto. E não era, pessoal. Infelizmente não era. Eu estava tendo crises fortes de hipertensão arterial. A minha pressão arterial no dia de ontem, para vocês terem noção, hoje é quarta-feira, essa pressão arterial chegou a 18 por 13. É, 18 por 13. Quando eu tive uma pressão arterial nessa medida, quando eu tinha 26, 27 anos, eu tive crise, quando eu tive crise de pânico, eu tive um ataque de pânico que eu desenvolvi o síndrome do pânico. Hoje eu acho que eu só não entrei em pânico, coração disparado, essas coisas, porque eu vou falar para vocês logo, logo os colaterais que eu senti. Por quê? Por causa que eu já sei que é psicológico, mas influencia na parte fisiológica também. E o remédio, acho que é para ansiedade, não deixou. Eu não estou tomando mais o remédio para ansiedade, estou tomando os fitoterápicos, mas acho que isso não deixou com que eu entrasse em pânico, o coração disparasse e tivesse palpitações. Porém, o que eu senti, o que eu venho sentindo já, de praticamente quase 2 meses para cá, muita tontura, muita sonolência, muita fraqueza, uma tremedeira absurda que eu não sei de onde é, eu não consigo me apoiar nas pernas que eu começo a tremer. Engraçado que na hora de fazer exercício eu não tremo, é só fazer movimentos que eu tenho que ficar em isometria, meu corpo treme demais. Então, tontura, tremedeira, sonolência, dor de cabeça, tá? Aquele negócio que eu mostrei no início do vídeo pra vocês também, ó. Agora até eu tomei o remédio hoje de manhã, então não tá aparecendo tanto. Mas são os vasinhos do olho mais avermelhados, tá? Parecia que eu tava até com um aumento de pressão intracraniana. Isso também pode ser um aumento de pressão intracraniana por causa do aumento da pressão arterial. E é muito preocupante, galera. Isso pode levar a um acidente vascular ou um infarto, entendeu? Pode levar um derrame ou um infarto. E meu pai morreu de infarto, entendeu? Várias pessoas da minha família têm problemas de coração. Confesso que eu fui bem negligente nessa área da pressão. Eu acho que faz uma das poucas coisas que eu não monitorei durante todo esse meu uso de hormônios de 2015 para cá, de maneira bem precisa, foi a pressão arterial. Eu acho que eu devo ter medido a pressão arterial uma ou duas vezes quando eu terminei a finalização, por causa do rebote, eu senti os efeitos muito fortes, senti algum formigamento na boca. Ah, e detalhe, o principal problema da pressão arterial é que você se acostuma com ela. Conforme sua pressão vai aumentando, alguns efeitos colaterais, alguns sintomas, na verdade, vão deixando de ser marcantes no seu dia a dia. Então você vai achando que está melhorando e na verdade você não está. Você pode estar piorando. Seu corpo, por feedback, vai se acostumando e com aquele nível de pressão alta, e você vai perdendo a capacidade de identificar os sintomas. E aí é onde a coisa começa a ficar séria. É onde você pode estar simplesmente dormindo e ter um AVC. Simplesmente está dirigindo e ter um infarto. Então, pessoal, você que é usuário de esteroides anabolizantes, você que faz uso concomitantemente de esteroides, insulina, GH, coisas que também vão aumentar a retenção hídrica. Para quem não sabe, GH retém líquido sim, tá? E você tá. Ah, mas eu tô cuidando do meu hematócrito, eu faço cardio. Meu amigo, esquece. Você tá fora da homeostase do seu corpo. Só o fato de você ser pesado já faz o seu coração bombear sangue numa velocidade mais forte. Você imagina um rapaz de 120 quilos, que na verdade o peso ideal dele teria que ser 70, 80. Imagina o esforço que o coração tem que fazer. Então fiquem de olho na sua pressão arterial, não é brincadeira, tá? É uma das coisas que pode te matar silenciosamente e é uma das coisas que mais mata no bodybuilder. Eu falo que o que mata no bodybuilder, eles falam que é o estresse e o coração. O bodybuilder morre do coração, igual o caso do Dallas. Na verdade, não é o coração. São coisas que acontecem antes que vão influenciar em outros órgãos. Para você ter uma noção, a própria bagunça no sistema hormonal de
angiotensina renina pode causar alterações no sistema circulatório, prejudicar a sua pressão, causar crises hipertensivas, e isso pode levar você a ter problemas na filtragem dos substratos, das substâncias que você consome no seu rim e causar problemas renais, até uma falha renal. Então é bem sério esse lance de pressão arterial. Vamos ficar atento com isso, porque o hormônio é uma orquestra. Você desregulou uma coisinha aqui, não tem como você desregular uma lá. É como se fosse uma engrenagem. Você tirou uma peça aqui, vai fazer um efeito lá na frente naquela outra peça. Então você tem que ficar de olho em toda a banda para ver se não desafinou em outro instrumento. Se desafinou, tem que dar manutenção. E se desafinou em outro instrumento que cuida da sua pressão arterial, vai desafinar na produção de outros hormônios que vai prejudicar o seu rim, que pode prejudicar a sua circulação, prejudicar o seu cérebro e você virá ficar vegetando. Então, toma cuidado com isso. Qualquer tipo desses sintomas que você sentir, tontura, fraqueza, tremedeira, palpitação, ânsia de vômito. Eu vomitei 3 vezes no último mês, achava que a minha pressão estava baixa e a pressão estava alta. Ânsia de vômito, enjoo, sonolência, visão turva, sentir o calor de maneira excessiva. Essas coisas todas são sintomas de pressão alta. Então fiquem atentos. Meça a sua pressão. Se você é usuário de esteroide, meça a sua pressão regularmente. Vá pelo menos 3 vezes na semana na farmácia medir sua pressão. Ou compra um aparelhinho de pressão deixa em casa. Igual o cara quer tomar gerar insulina e não tem um medidor de glicose. Porra, como é que você vai saber se você precisa regular, aumentar a insulina? Por exemplo, eu vou dar um exemplo para vocês. Você está tomando 6 UI de GH, isso vai provocar uma certa hipoglicemia em você. A quantidade de insulina que você vai tomar não é só para o anabolismo, mas também para regular essa glicemia no sangue. Entendeu? Então, se você não tiver noção disso e não tiver um aparelho para você medir, você vai fazer o quê? Você vai ter ir no achômetro, no achismo, vai colocar lá, 6 UI de GH, vou colocar 50 UI de lispro e vai baixar a minha insulina. Não, não é assim. Tá bom? Então tenha mais cuidado com esses tipos de colaterais, que isso não é brincadeira, ok? Então, se você é usuário, tenta fazer esse monitoramento diário ou a cada 2 dias, ok? Se você teve crise hipertensiva, meça sua pressão, pelo menos durante uma semana, de 2 a 3 vezes por dia, de manhã, de tarde, de noite, quando acorda, antes de dormir, no meio-dia. Medicamento, não vou indicar medicamento aqui, tá? Eu sei mais ou menos como trabalhar isso. Existem medicamentos como propranolol, captopril, até diuréticos que vão influenciar se o problema da pressão for por retenção hídrica, mas na maioria dos casos, com o uso de esteroides, pode ser dependendo do esteroide ou pode não ser, vai depender muito. E se for predisposição genética também pode ser outra coisa. Então, gente, procura um médico, tá? Procura um médico. É melhor você medicar, manter essa pressão controlada, pelo menos durante o uso de esteroides. Às vezes, quando você parar, entrar no cruz, isso se estabiliza, ok? Se você não tiver uma predisposição genética. No meu caso, eu não sei há quanto tempo eu venho tendo isso. Agora eu vou monitorar de maneira mais frequente para evitar problemas, ok? Então, se inscreve no canal, curta, compartilhe o vídeo, deixa um comentário aí se você já sofreu com problema de pressão durante os protocolos, o que que você fez, se você foi no médico, se você se medicou por conta própria, deixa um comentário para a experiência da galera, para a galera saber mais ou menos o que que a galera costuma fazer aí, principalmente se você for um cara que já tiver um conhecimento aprofundado na área. E é isso aí, tamo junto, até mais, valeu.